O Ayrton é considerado um dos maiores pilotos, né, de todos os tempos, seja pelo talento assim incrível que ele tinha, seja pela garra, pela determinação impressionante, seja pelo show que ele dava nas pistas, né? Era quase mágico. Mas isso tudo não resume o homem Ayrton Senna, né? Ao lado dessa paixão toda pela velocidade, pelas pistas, pelos carros, ele tinha uma outra paixão, que era uma paixão pelo Brasil. E acho que todos nós víamos isso quando ele escolhia as cores do capacete, era verde e amarelo, quando ele ganhava, ele levantava bandeira brasileira. E foi dessa paixão que também veio não se conformar com a realidade brasileira. E desse inconformismo é que nasceu o desejo de fazer alguma coisa para mudar. Esse é um lado que não era tão conhecido do Ayrton, mas dele nasceu esse sonho de fazer algo e dar algo que ele teve, mas que a imensa maioria das crianças brasileiras, dos jovens brasileiros não tem, que é a oportunidade. Oportunidade de ter estudo, de ter educação e por isso mesmo ter direito ao futuro e à esperança. O Ayrton, quando terminava a temporada de Fórmula 1, no final, né, de cada ano, ele vinha para o Brasil e ficava até o começo da temporada, porque a primeira corrida era no Brasil. Justamente nessa época, em março, o Ayrton me falou assim que ele não tinha vontade de ser um brasileiro de sucesso, vitorioso, né, como ele era considerado, num país que não dava certo e em que a maioria das pessoas não tinha sequer a oportunidade de dar certo. Life can be very difficult in Brazil. You have in Brazil you have all the extremes. You have the fantastic nature. You can have all the good material things that money can buy. But at the same time, you have lots of problems, social problems and poverty, some violence as a consequence. I try to help a little bit for children, particularly. Então ele me falou sobre isso e que ele queria fazer alguma coisa para mudar isso e pediu para eu pensar a respeito. Nós marcamos de conversar, eu fiquei de pensar, mas não deu tempo de fazer isso, porque o Ayrton teve um acidente logo dali a 2 meses. Então minha família e eu decidimos levar adiante, né, essa ideia e nós resolvemos doar não só uma parte, mas 100% dos royalties do Seninha. E também da imagem do Ayrton, né? Da marca Ayrton Senna. Então, o Instituto ele nasce com esses dois ativos financeiros, mas, sobretudo, com o ativo principal, mais importante do que esses, que é essa força do Ayrton, essa imagem, esse ativo incrível que o Ayrton tem na mente e nos corações das pessoas, porque é isso que nós precisamos construir: um país onde pessoas como o Ayrton deixem de ser exceção. O Ayrton dizia que se a gente quer mudar alguma coisa, é pelas crianças que a gente deve começar, pela sua educação, né? E ela é uma frase que resume basicamente o que o Instituto acredita. A gente pensa que a educação é a melhor maneira de mudar o mundo. E de fato, de todas as oportunidades que a gente pode dar para alguém, essa é a mais estratégica. Desenvolver pessoas passa centralmente por dar a elas as melhores oportunidades educativas. Por isso, o Instituto escolheu a educação como a via central da sua atuação. Eu acho que isso, sem dúvida, traz novos paradigmas, traz novas formas de pensar, de agir e de levar mais à frente essa imensa tarefa que é um país construído não para poucos, mas para todos nós. São 24 anos de gratidão, vivendo um imenso legado deixado pelo nosso eterno campeão. Esse depoimento da Viviane Senna resume o sonho do Ayrton de mudar o país. E também mostra como o Instituto Ayrton Senna promove a educação pública de qualidade para as crianças e jovens do Brasil. No dia 1º de maio, lançamos a nossa nova campanha institucional.
ela remete exatamente às lembranças inesquecíveis das conquistas e também à grande importância do legado do tricampeão na educação do país. O Mundo em Cena de hoje celebra os recordes que o Ayrton continua batendo. Só que agora, eles são de fora das pistas. Continua trabalhando para que todo educador seja um ídolo. Instituto Ayrton Senna, há 23 anos, fazendo a educação do futuro agora.